salve família, primeiramente uma honra poder estar entrando no Insanos aí. Eu vi Insanos nascer em 2015, o presidente Jonathan e o vice Bug. E hoje eu tô aqui de novo, mano, para fazer a diferença, para somar no social. A família tá crescendo, eu sou mais de 8 mil membros, estamos aqui para chegar junto daquele jeito. É uma honra, um prazer estar junto aí, é nóis, Insanos a cabeça. Salve família Insanos MC, tô aqui com um grande amigo meu, Fogaça, agora irmão de clube das antigas, que tá vindo aí somar com o social com a gente, e é tudo nosso. É nóis, tamo junto. É isso aí, Fogaça. Pegar a camiseta e na sequência o colete, tudo nosso, hein? Pegar no peso. E hoje é mais um dia especial dos Insanos MC. São 8.500 lendas, são 8.500 estrelas e cada dia que passa cai mais estrela para dentro do clube para somar. Hoje é mais uma estrela de peso, assim como vocês. Uma estrela que vem usufruir da liberdade que nós conseguimos lutando. Eu quero apresentar aqui o meu amigo, o meu irmão, Henrique Fogaça, tá camisetando, mandou um zap para mim e falou: prepara o meu colete, que eu quero somar com as ações sociais e prestigiar os Insanos MC. Para nós todos é uma honra. Prazer! Bug, meu irmão, como ele disse aqui, já conheço o Bug há 10 anos, eu vi o começo do Insanos em 2015, aí estava numa outra situação, né? E aí virou a casa e Insanos está aí crescendo cada vez mais. Tenho orgulho de ver esse crescimento, 8 anos, cada vez prosperando mais, da hora demais. Eu sempre estou atrelado ao social, eu estava falando com o Bug essa semana aí atrás e mudei a minha trajetória, porque estava em clube para lá e para cá. E agora é Insanos na cabeça, no coração, para a gente somar da melhor forma. É nóis, tamo junto, rapaziada. Muito obrigado, viu? De coração, para a família. Prazer! Insanos! Aê, do caralho! Insanos!